Madeira. É um vinho tradicional português. Todos nós temos uma garrafa de vinho do Porto em casa. Toda a gente tem? É um pastel tradicional. Pode ficar aberto muito tempo, não se estraga. E tem um sabor mais caramelizado. Parece assim um vinho que até sabe um bocadinho. Os velhos são aqueles que dizem 10, 20, 30 ou 40. Não sei se alguém tem em casa uma garrafa de 10 ou 20 anos, mas já são vinhos. Penso que sim, há alguém aqui que tem. Já teve? Já foi? São vinhos muito, muito doces, interessantes e até com um bom de chocolate ou com queijo. Yeah.